Prezados amigos, prezados inscritos no canal, vocês já se perguntaram, por que Jesus disse que os inimigos do homem serão os de sua própria casa? E Jesus ainda complementou, mãe contra filho, filho contra mãe, irmão contra irmão. Você já se perguntou por que que os inimigos do homem serão os de sua própria casa? O que eu agora estou plenamente convencido é que os inimigos do homem serão os de sua própria casa, e são, talvez já sejam, é justamente quando aparecer dentro de casa algum membro da família interessado em destruir a família, interessado em tumultuar, em desagregar, desintegrar o lar. E qual é o inimigo que tem interesse em destruir a família? Todos nós conhecemos, né? Todos nós conhecemos. Ele foi inclusive batizado na Escritura Sagrada, né? É o Lúcifer, é o Satanás, é a antiga serpente. Ele é que tem interesse em destruir a família. Aliás, vocês observem que já na tentação original, do pecado original, a ideia era destruir a família, fazer uma cisão entre Eva e Adão, e daí todas as desgraças virem ao mundo, né? Por isso é que temos que nos lembrar que o comunismo, que está entrando avassaladoramente no mundo, ele visa prioritariamente destruir a família. Através desses meios espúrios e horríveis, satânicos, de estimular a ideologia de gênero, colocar criança dentro do sexo. Agora já existe até um tal de um projeto aí do não preconceito ao incesto, isto é, propondo inclusive sexo incestuoso. Enfim, aí se vê que, de fato, o comunismo é um instrumento do inimigo, né? E por último, temos a nos lembrar que a nossa madre Igreja Católica, ela centrou todos os seus louvores, ou a maioria dos seus louvores, na Sagrada Família. E isto que é um sinal para nós de que realmente Deus louva, Deus entroniza, Deus consolida e Deus ama a família. E portanto, nosso Deus é um Deus conservador, porque de fato ele quer que tudo se mantenha conforme os planos originais dele. Então, quando nos lembrarmos disso, que os inimigos do homem serão de sua própria casa, temos que nos lembrar que o comunismo entrará em nossa casa e tentará nos dividir. Tentará fazer irmão contra irmão, pai contra pai, aliás, pai contra mãe, mãe contra filho, filho contra mãe e pai contra filho, etc. É isso que vai haver. Então temos que estar preparados. E se alguém em nossa casa se manifestar nesse clima de desunião, nós precisamos então entrar de joelhos em oração e pedirmos a Deus ajuda, porque é sinal de que o diabo está entrando em nossa casa. É isso.